Eu! Oi pessoal, bem-vindos novamente ao meu canal. Eu quero fazer um unboxing pra vocês aqui rapidamente dessa edição que acabou de chegar aqui. É um steelbook do filme A Bruxa. Eu já mostrei outras edições da Bruxa aqui no canal. Eu particularmente amo esse filme de paixão, assim. Esse filme eu já falei aqui pra vocês que ele é ou ame ou odeie. Na minha opinião, eu amo demais. Eu acho a história super interessante. Cena a cena foi muito bem filmado esse filme. Final impecável também. E quando eu soube do lançamento desse steelbook aqui, eu pirei, assim, eu precisava por toda lei trazer ele pra minha coleção, e eu quero abrir agora ele aqui com vocês pra mostrar as minhas impressões aqui sobre essa edição. Então, vamos pro unboxing. Bom, geralmente aí quando a gente compra uma edição em steelbook, principalmente importada, vem com esse encarte aqui, né, envolvendo o steelbook aqui. Ela é uma edição do Reino Unido, eu comprei ela na Zave e mandei entregar para Chipito, na verdade. Eu não mandei entregar diretamente porque a Zave não entrega mais aqui no Brasil, então eu fiz esse redirecionamento para os Estados Unidos, então, para poder enviar aqui pro Brasil, né. Gente, olha só que coisa mais linda, meu Deus do céu. Nas informações aqui, marca que tem legendas em português. Depois eu vou confirmar se é português do Brasil ou se é português de Portugal e informo aí no vídeo pra vocês. Mas vamos abrir aqui com todo o cuidado do mundo. O legal desse adesivo é que ele é um adesivo que ele não é nem um pouco agressivo pro steelbook, ele não marca de forma alguma, tá vendo? Gente, olha essa capa, que coisa mais linda. Não sei se vocês estão conseguindo verificar aqui. Nossa! A lombada aqui. Olha, gente! É muito lindo, é muito lindo. Eu não consigo explicar aí com outras palavras. Sensacional! E aqui dentro, então, o filme em Blu-ray e a arte interna e a floresta, né? E muito legal aqui essa claridade aqui no formato dessa cruz invertida aqui. Nossa, quem assistiu o filme sabe muito bem do que se trata. Muito legal, gente. Nossa, eu tô muito feliz mesmo por ter essa edição aqui na coleção. Sem dúvida, aí é um dos steelbooks mais belos aí agora, que fazem parte da minha coleção. E é isso, pessoal. Nossa, tô muito feliz mesmo. Bom, pessoal, é isso. Eu gostaria de saber da opinião de vocês aí. Quem assistiu, quem não assistiu esse filme, o que acharam, se amaram, se odiaram. E é isso. Eu acho que toda forma aí de filme é bem válido, né? E A Bruxa, com certeza, ela mudou, assim, a minha forma de pensar sobre a bruxaria. Enfim, é um filme muito sério. E espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa edição. Vamos continuar conversando agora aqui nos comentários. Se você curtiu o vídeo, não esquece, deixa aí o seu joinha. É muito importante aqui pro canal. Se você não tá inscrito no canal, inscreva-se. Não esquece de ativar o sininho aí, que eu tenho muita novidade para mostrar para vocês. Bom, pessoal, então é isso. Um beijo grande, até o próximo vídeo e tchau!